Galera, finalmente chegou o momento de a gente fazer a substituição dos switches do teclado Bora, o T-Dadger Bora, nosso querido e velho teclado ali, o melhor tecladinho no Brasil custo-benefício, não é verdade? Em questão de teclado mecânico. Estão aqui os switches que comprei do AliExpress, não fui taxado, tá? Chegou tudo certinho aqui em casa. Vamos fazer primeiro um unboxing, ver como que veio. Depois a gente vai lixar eles e depois fazer a substituição, uma a uma ali, das peças dos switches do nosso tecladinho. Então eu espero que você curta esse vídeo, se curtir, deixa o like aí que ajuda demais. Galera, bora bater 10k esse ano? Me ajuda aí se inscrevendo no canal e vem fazer parte da nossa família Benevides, nosso grupinho no Telegram que vai estar aqui com o link na descrição do vídeo, tá bom? Bora pra mesa, vamos ficar à vontade aí e começar a fazer um unboxing do bichão aqui. Beleza, meus amigos? Estamos aqui com o nosso querido pacotinho. Quem tá animado, galera? Pra melhorar esse teclado Bora, botar um switch Gateron aí. No caso eu comprei 30 peças, né? Pode comprar várias. Eu comprei 30 da amarelo e lá no chat eu pedi pro vendedor botar 4 do switch white, switch branco, e 26 da yellow, que é o switch amarelo, todos da Gateron, beleza? Mais nada dentro do pacote, tá? Deixa ele aqui de canto. E aqui estão os switches, galera. Vamos ver como que veio, cara. Deixa eu ver. Aham, agora sim. Aí, finalmente, cara, finalmente. Mais uma vitória pra conta aí, galera. Olha só a nossa joia rara aqui, galera. Agora sim, cara. Olha que bacana. E mandaram 2 aqui, keycaps do Bob Esponja, cara. Tem um removedor aqui do switch. Deixa eu ver. Será que ele mandou os brancos que eu pedi? Não estou vendo o switch branco aqui não, galera. Ah, tô vendo, tá aqui. Estão aqui. Maneiro, cara, vamos lá. Tô curioso pra ver. Primeira vez que eu compro switch do AliExpress, galera. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Mandaram ainda 2 keycaps do Bob Esponja aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar a câmera pra vocês. E a carinha do Bob Esponja é diferente, ó. Essa foi boa, cara. Eu vou botar no Bora pra gente ver como que fica. Se bem que é muito pequenininho. Mas eu acho que dá, vamos ver. Não lembro agora, acho que dá. Aí, time. Muito bom, cara. Aqui estão os switches. Deixa eu ver se a câmera foca. Agora focou um pouquinho, né? O yellow. Deixa eu aproximar do microfone. Vamos ver o branco agora. Cadê o branco? Aqui, ó. Nossa, é mais leve, cara. Mais leve. O amarelo tem que fazer uma leve força aqui a mais. E eles são bem silenciosos, galera. Eu vou encostar praticamente aqui no microfone, ó. Que legal, cara. Ó, esse pininho aqui tava torto. Mas deixa eu ver o restante aqui como que veio. Tá reto. Show de bola. Tá um pouquinho torto, mas a gente ajeita aqui, ó. Tá, interessante. E é o seguinte. É esse aqui, ó. Tá vendo esse cabeçote aqui, galera? Mais achatado, tá vendo? A gente vai ter que lixar ele para encaixar no nosso Bora, tá? Salvo engano é esse aqui. Deixa eu pegar o switch blue ali do T-Dadger, do nosso Bora, para ver, comparar esses pinos aqui. Pera aí. Pessoal, busquei ali na caixinha do Bora os switches que eu retirei dele, que já estavam velhos, tá? E olha só, comparando aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Galera, ó, bem parecido, cara. Deixa eu mostrar pra vocês, espera aí. Olha só.
Esse aqui, o Blue, é do T-Dead, tá? Como a gente focou. Ó, esse Blue aqui do T-Dead. Esse branco aqui, ó, que a gente comprou, ó. Percebam o seguinte. Cara, vai ser bem pouquinho que a gente vai ter que lixar, pessoal. A gente só vai ter que ajeitar essa cabecinha aqui, ó. Né? Pra ficar equivalente ali. Deixa eu pegar um outro Blue aqui. Aquele aí tá meio sujo. Esse aqui está mais inteiro. Tá até meio torto, ó. Deixa eu ver. Ó, pelo que eu tô percebendo... Pelo que eu tô percebendo... Esse aqui, cara, não vai precisar lixar. Talvez muito pouco. Não tenho certeza. A parada tá mais nesse segundo aqui, ó. Tá? Então eu vou dar uma pausa aqui, pessoal. Que eu tenho mais um box pra fazer, tá? Tô aproveitando a luz do dia. E eu já volto com a próxima parte, que vai ser lixar e colocar no T-Dead, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto aí. Já se passou um tempo desde que eu fiz um unboxing dos switches, né? Que a gente comprou no AliExpress. Nossos queridos Gaterons aqui para fazer a substituição. E agora, meu time, a gente vai fazer realmente a substituição. Eu já fiz aqui em algumas peças, né? Para ver como seria o procedimento e passar o feedback para vocês na hora de ensinar aqui. E eu vou continuar fazendo aqui as alterações, as substituições, agora mostrando para vocês o passo a passo. Primeiro aqui está o nosso teclado Bora, tá? Percebam que eu removi as keycaps e aqui a gente tem o switch que já vem com ele de fábrica. O switch é o Temu Blue, tá? Percebam que nesses espaços aqui foram os que eu já retirei do encaixe aqui do teclado, tá? Quando você vai retirar aí o seu switch, ó, vai ficar esse espaço aqui para você encaixar o switch. Seja outro da Temu, que já encaixa perfeitamente, ou o Gateron, que a gente vai fazer aqui o procedimento passo a passo. E se você nunca removeu um switch do teclado, eu vou mostrar aqui para vocês agora. O primeiro passo vai ser remover a keycap, né? A keycap aí, galera, como vai estar uma do ladinho da outra, vai ser mais fácil utilizando o removedor de keycaps que vem com o teclado, tá? Vai vir esse aqui na caixa aí do seu Bora. Então você vai encaixar ele aqui assim, ó, na vertical. Fez um clique, tá vendo? Olha como ficou o encaixe aqui, ó. A gente vai segurar aqui o teclado e puxar isso aqui para cima, na vertical, que a gente remove a keycap. Aí embaixo dela vai estar o switch propriamente dito, né? Que no caso aqui, percebam que eu já substituí. É um Gateron Yellow que eu coloquei do AliExpress, né? Que a gente comprou e funcionou perfeitamente, já adianto para vocês. A gente vai fazer o procedimento aqui e fica tudo certo. Assim, já é garantido, tá bom? Então é o seguinte. E para remover o switch, você vai usar o removedor, esse metálico aqui, ó, que vem com o teclado também, tá bom? Enquanto o removedor de keycaps é esse aqui de plástico, esse metálico aqui é o do switch. E cara, remover o switch, vou falar para vocês, galera, varia de teclado para teclado. Geralmente teclados mais caros aí são mais fáceis de retirar. Esse aqui é um pouquinho complicado, ele vem muito pressionado, muito preso, e você acaba tendo que quebrar ele na maioria dos casos, cara, na hora de remover, e você exerce muita força, tá? Esse aqui é o que veio com o teclado, é o Temu Blue, igual esses aqui que estão aqui, né? E você vai fazer o seguinte, ó. Percebam que ele tem duas partes. Essa aqui, a posição correta dele é assim, ó, tá? Com esse espaço aqui aberto, sendo a parte de cima dele, tá bom? Não sei se você consegue ver também esse espaço vazado aqui, tá vendo? Dá pra se localizar já. Ele tem um plásticozinho aqui, ó, que você aperta, ele desce, tá? Ele entra aqui, ó, no encaixe. Ruim que a câmera não tá querendo focar, mas agora focou um pouco melhor. Esse plástico aqui, ó, quando você Esse plástico aqui, pessoal, quando você encaixar o switch, ó, você tem que encaixar a ponta dele aqui, né, de cima. E ele estando encaixado assim, você vai pressionar ele, tá, assim, ó, apoiando uma mão no teclado, né, e vai balançando para retirar ele. Se você for puxar só assim, cara, dá muito trabalho, você faz muita força e acaba não saindo. Então você vai puxar para cima, mas tentando afrouxar ele ali no encaixe na hora de retirar, tá? E geralmente você quebra esse plástico aqui que é muito frágil, na hora de pressionar ele acaba quebrando, tá? Então vamos fazer aqui para vocês verem comigo, ó. Por exemplo, deixa eu pensar aqui.
O F2, vamos fazer o F2 aqui, ó. Tá aqui já com o switch blue, né? Deixa eu focar a câmera. Então percebam, a parte de cima com espaço vazado, né? E essa pontinha aqui no meio, ó. Que você vai encaixar o removedor nessa parte aqui, no encaixe aqui na parte de baixo, para retirá-lo. Então vamos tentar fazer aqui, como vocês vendo comigo. Então vamos remover esse aqui para vocês verem como que vai ser. Beleza, vamos lá. Vou pegar aqui o removedor, vamos encaixar ele aqui. Ó, encaixou, percebam? Que o plástico, ó, quando eu aperto, deixa eu ajeitar ele aqui, que com uma mão só tá difícil. Ó, encaixou na bolinha lá, ela desce, ó. Estão vendo que ela desce ali, ó? Ó, percebo que ela desce ali, ó, desceu, tá vendo? Vai ser esse encaixe aqui que a gente vai fazer e remover, ó. Vou puxar ele aqui pra cima, balançando. Percebo que geralmente ele voa assim, cara, é uma pressão danada, tá? Tem teclado que é muito mais fácil, mas o Bora dá um trabalho. Mas não é nada impossível, você faz com calma aí que você dá pra remover os switches. Com esse espaço aberto, percebo que é tudo igual, ó. Aqui, seja o que for. Percebam que em teclas como o espaço, que é maior, o Enter, por exemplo, também, e o Delete, eles têm uns encaixes extras nas pontas aqui, além do próprio encaixe do switch, tá? Diferentemente de uma keycap comum de tecla, ó, que é o encaixe só do switch. É porque como a tecla é maior, ele precisa desse suporte aqui para ela não ficar bamba. Então, mais você tira ela dos encaixes, normalmente, tá? Ela vai estar encaixada assim, junto com o switch. Você tira e vai estar o switch aqui. Você remove da mesma maneira. Perceba que o encaixe é igual, ó. Das duas pontas aqui, tá vendo? Ó? Todas elas, né? Por exemplo, o espaço aqui também, o Enter, quer dizer... Ó, nossa, velho, removi até o switch junto, pessoal. Tirei com muita força. Que loucura, hein? Veio com o switch junto, galera. Mas, deixa eu tirar aqui o switch. Esse aqui é o que eu já tinha trocado, tá? E ficou um pouco mais folgado. Percebo que tem 3 encaixes aqui, ó. Um do switch no meio e os 2 suportes na base do teclado aqui, ó. Essa parte cinza aqui, tá vendo? Mas o switch encaixa a mesma coisa, o mesmo procedimento. Beleza, pessoal. Vamos fazer o encaixe, não do F2, mas nessa letra aqui, que eu não lembro qual é agora, mas eu sei que é importante. Acho que é o O ou o P. Não lembro agora, acho que é o O. Switch Gateron, galera, do AliExpress. Agora, é só encaixar? Não é. Porque se eu tentar encaixar aqui, ele não vai, cara. Ele não entra, ó. Não entra. Por quê? Porque você vai ter que pegar em um switch do Ultemo. Você vai comparar as pontas, galera. Olha só, você vai pegar um switch aí Gateron do AliExpress e o Ultemo do seu teclado. Quando você remove ele, você vai ter que passar o olho na ponta dele e comparar com o Gateron e ver qual a diferença. Eu já adianto a diferença para vocês. Deixa eu ver se vai focar aqui. Ó, eu já adianto a diferença que é o seguinte. O switch Ultemo, ele tem as pontas um pouco mais finas, tá? Um pouco mais finas. Você pode, por exemplo, deitar aqui o Gateron de ponta, ó. Por exemplo, ó, o lado certo é assim. Então, essa equivale a essa, certo? Então, eu posso vir na outra ponta aqui e botar para comparar, ó. Para eu ter uma ideia de qual é a diferença entre eles aqui. Por exemplo, a altura é igual ou é diferente? A altura, aparentemente, aqui é igual. Só que o switch Gateron é mais grosso, tá vendo ali? Ó, o Gateron é esse aqui de cima, ó. Olha as pontas uma de lado da outra. Tá um pouco embaçado, mas dá pra ver ali no brilho, ó, a diferença, ó. Vocês conseguem perceber, galera, a diferença olhando assim? Espero que sim, tá? Então perceba que a gente vai ter que afinar as duas pontas do switch Gateron. Eu testei afinando só a ponta da direita, né? Eu já vi esse procedimento em outros teclados, que bastava a direita aqui. Mas pelo que eu tô vendo, a da esquerda também é mais fina desse Ultemo aqui. Então, eu vou com uma lixa de unha. Eu peguei aqui em casa várias, tá? Eu perguntei aos meus pais se tinham lixa aí de unha e tal. Eles falaram que sim, me emprestaram vários aqui. Então, você vai lixar a parte do switch Gateron, tanto a direita quanto da esquerda, afinando eles, tá? Pra gente encaixar
nesses espaços aqui do teclado. A lixa, galera, geralmente tem dois lados essa lixa comum, tá? Essa aqui um pouco mais grossa, essa amarela aqui, no meu caso, né? E essa parte mais fina aqui. Para lixar o switch, eu vou passar umas dicas aqui do que eu fui fazendo, tá? Eu quebrei 2 switches nesse teste, porque eu lixei dos dois lados, eu fiz com mais força, mais rápido aqui, para ver se ele ia aguentar ou não. Acabou quebrando 2 aqui no meu teste. Então eu vou passar a dica aqui certinho para você fazer o procedimento correto, tá? Presta atenção, faz com calma que vai dar tudo certo. Primeiro é o seguinte, eu percebi que esse pino aqui, galera, da direita, é um pouco mais frágil que esse aqui. Esse aqui me aparentou ser bem mais firme, tá? Então, quando você for lixar ele, lixa o de lado, tá? Na ponta, quando for lixar a ponta, tá vendo? Não lixa assim de frente não, cara. E não lixa na parte grossa, porque você vai conseguir lixar algumas vezes, tá? Mas é mais fácil de quebrar. Então, para evitar risco, você vai lixar com a parte menos grossa aqui da lixa e tentar na horizontal e nas laterais do switch, tá bom? Então eu vou lixar agora esse aqui sem corte para vocês verem como que vai ficar no encaixe aqui. E eu vou mostrar alguns detalhes importantes no encaixe, porque às vezes, se você não lixar bem, ele vai ficar encaixado, vai funcionar, mas vai ficar um pouco desnivelado, milimetricamente ali, tá? Então é bom você fazer com calma e comparar certinho os switches aqui para o encaixe ficar perfeito. Então, eu vou começar a lixar esse aqui, vou começar a lixar esse aqui da direita, né? Vou virar ele aqui, ó. Eu gosto de virar ele porque aqui, desse lado, eu consigo ver certinho o que eu tô lixando, tá bom? Então vamos lá, juntos, lixar esse switch aqui, galera. Vou até botar aqui na parte mais branca, ó, da mesa, para vocês enxergarem direito. Vamos lá, vamos começar a lixar aqui. Essa parte branca aqui é mais fácil, não quebra o switch, tá? Ela é mais lisinha. Deixa eu virar um pouco aqui. E vamos começar a lixar o nosso switch. Quero pedir o seu like aí, se puder se inscrever no canal, ajuda demais. Dá aquela compartilhada aí com seu amigo, com algum grupo de hardware, de periféricos, que o pessoal tem tecladinho de switch eu temo. Ah, galera, falando isso, eu vou até chegar pra cá porque ele libera, a lixa vai liberando uma poeira, tá? Então, vou deixar ele lá enquanto eu lixo aqui. Não vai cair poeira da lixa e do switch, um pouquinho, né, do pino aqui no teclado. E eu não quero isso, né? Então vamos lá. Ó, já começou a afinar o switch, tá? Vocês vão... Não sei se vai dar pra ver direitinho aqui. Eu acho que não focou muito bem, né? Mas tá dando pra ver, pelo que eu tô vendo aqui. Então, vou lixar um pouco essa parte aqui agora. Ó, um pouco de cima aqui na lateral dele, ó. Vamos lixar esse encaixe aqui, que ele tem uma ponta um pouco arredondada, tá? Não é quadrada, não. Então vamos deixar aqui um pouquinho arredondada. Tá vendo que é um procedimento com calma, tá? Não vai fazer correndo tudo aí não, tá? Para você não quebrar essa switch, fazer algo certo, para ficar bem um teclado ali, com o nivelado certinho, tá bom? Então, como ele ficou muito pontudo aqui, eu vou ajeitar isso aqui agora, ó. Perceba que com a parte branca, conforme eu disse, ele não quebra fácil aqui não. Eu tô fazendo até na vertical aqui, ó, que eu tinha recomendado assim, né? Mas perceba que dá para fazer com calma assim também. O problema é se agarrar. Se agarrar, ele pode entortar o pino. Aí você ajeita ele. Mas chega uma hora, se você entortar muito, ele solta, ele quebra. Aí não tem jeito, pessoal. Vou lixar um pouquinho mais na lateral aqui agora, de novo. Eu quero mostrar sem dar corte isso aqui, para você ver realmente, sem acelerar, sem cortar, como vai ficar, cara. Mas se você entender um pouco a ótica aí, pode pular um pouco o vídeo, né? Para ver como que vai ficar o resultado. Mas se você vai fazer pela primeira vez, assiste aqui comigo para você ter a ideia certinho de como vai ficar. Cara, já afinou bastante ele aqui, tá? Afinou bastante. Deixa eu ver se eu consigo focar. Ah, galera, focou, ó. Show de bola, pessoal, show de bola. Agora que focou aqui, então, vou até pegar aqui o Ultemo, ó. Pra vocês terem uma noção, pessoal. Deixa eu ajeitar aqui que tá torto. Ó, o Ultemo, esse aqui, né, que vem no teclado, e o nosso Gateron. Perceba que já afinou bem o da direita, tá vendo? Ó, agora eu vou afinar um pouco esse da esquerda aqui, tá?
e ver como que vai ser o encaixe. Então vamos continuar, vamos lixar agora o da direita. E ele não precisa ficar perfeitamente idêntico ao Otemo, tá? Ficando parecido, ele encaixa, pessoal. Vocês vão ver isso aí. Não precisa ficar com medo de, nossa, tem que ser algo perfeito ali. Não é assim, ele precisa encaixar ali. Então ele precisa estar um pouco mais fino, tá? Se assemelhar bem aí o Otemo, mas não é assim, não precisa ficar aquela coisa idêntica milimetricamente, não. Mas quanto mais parecido, melhor vai ficar o encaixe. Tá um pouco cega essa aqui, eu vou pegar outra lixa aqui. Essa aqui é maior já, ó. Conforme eu disse, né, o da esquerda é mais fácil de lixar, cara. Porque ele é bem mais firme no switch, tá? Esse pino aqui. Ó, ficou um pouco quadrado. Deixa eu ver aqui que eu posso melhorar. Soprar aqui para tirar esse pó que fica da lixa, né? É o seguinte, pessoal, deixa eu olhar aqui, ó, um lado a lado. Ó, ele afinou bem, tá? Deixa eu ver aqui um pouco se a altura tá equivalente. Ficou um pouquinho menor o Otemo, eu lixei ele bem. Deixa eu ver o da esquerda aqui, pera aí. Ó, o Otemo ficou um pouquinho menor, mas... cara, quase idêntico aqui o tamanho. Vamos ver sem corte aqui. Até balançou a câmera aí, né? Sem corte, pessoal, sem corte, a parada é essa. Como eu tô ensinando aqui no vídeo, né, não é só mostrando, mas ensinando, a gente vai ver junto aqui como vai ficar. Deixa eu focar a câmera aqui, pera aí. Pronto. Sem corte, sem corte. Então tá lá. Eu falei pra vocês que essa parte vazada é a parte de cima, certo? Né? Igual esses outros aqui, ó. Então vamos nessa letra aqui e vamos ver como vai estar o encaixe. Ó, nenhum pino torto, né? Tudo certo. Vou ajustar ele aqui primeiro, ó, no encaixe, tá? Deixa eu botar assim certinho. Galera, olha só a mágica, cara. Olha só a mágica. Não precisei nem lixar outra vez para ajustar. Ficou muito bem aqui o encaixe dele, ó. Deixa eu focar aqui para vocês verem um pouco. Ó, focou aqui. Percebam que ele encaixou bem, né? Não tá com folga. Ele tá um pouquinho mais alto aqui. Deixa eu ver. Não, cara. O encaixe dele tá muito bem feito. Percebam ele aqui na ponta, né? Que a ponta foi até o fundo certinho, ó. Show de bola. Aí agora o próximo passo é colocar a keycap, cara. Que o teclado vai estar funcionando, entendeu? Então deixa eu pegar a keycap desse aqui. Eu não lembro qual é agora, cara. Eu vou colocar aqui... deixa eu olhar na caixa qual é esse aí, pera aí. E é isso mesmo, pessoal. A letra ali é a O, tá? Então vou pegar aqui, olhei na caixa mesmo. E tá aqui, pessoal, a keycap do O. Então deixa eu ver aqui qual a posição correta. É assim, ó. Isso. Ó, já tá encaixado aqui. Show de bola. O que acontece? Vou fazer isso com os switches que restam aqui. Estão comigo, tá? Ó, faltam bastante ainda aqui, ó. Deixa eu ver quantos tem pra fazer. São esses aqui que faltam pra eu fazer. Esse aqui também. Show. E olha só, tem aqui o branco também, tá? Que é o Clear, que é assim que se chama. O link desse switch estão aqui na descrição, né? Conforme eu disse. E se você puder comprar com eles, ajuda muito o canal, galera. Dá uma força danada aí. Então, se esse vídeo foi útil, está sendo útil, e você quiser comprar, dá essa moral aí pra gente, tá? Vai estar aí a planilha também do Google que eu fiz. Tenho atualizado ela toda semana com os produtos que eu recomendo, que eu já testei aqui no canal. Então, processador, headset, webcam e outros produtos que eu não testei, mas que eu recomendo muito, pelo tanto que eu já pesquisei, de teclado, placa de vídeo, por aí vai, galera. Confere a planilha que tá muito, muito boa, cara. E assim, tá organizada por faixa de preço, tem o link certinho para você comprar lá. Tem um vídeo na lateral do que eu já testei, você pode ver o vídeo antes de comprar. Muito bacana, galera, fiz com o maior carinho. Então confere aí na descrição depois. Mas vamos continuar aqui.
Perceba que eu comprei vários switches Gateron, cara, e 2 tipos dele, o Yellow e o Clear, que é esse branco aqui. E eles têm a mesma construção embaixo, tá? Por ser Gateron, é padrão. Então você vai lixar, independente do que você compre, tem o Green, Black, Red, tem o Blue também. Independente do que você compre, você vai lixar da mesma maneira, tá bom? Conforme eu ensinei aqui. Então daqui a pouquinho eu volto com o teclado pronto, para vocês terem uma ideia de como ficou. A gente vai testar em jogo isso aqui, tá? Isso aqui não vou só dizer que pluguei aqui e tá funcionando, não. A gente vai testar em jogo, vou gravar para vocês e eu vou comentar aqui a resposta que eu tive, o que eu achei. Porque eu não testei em jogo ainda, eu testei em digitação e funcionou perfeitamente o que eu já fiz, tá bom? Então, vou dar uma pausa aqui e já volto, time. Galera, finalmente terminamos a personalização do teclado. Claro que eu utilizei 30 switches, né? Não deu para completar o teclado todo, mas dos 32 quebraram, conforme eu disse. Então tem um total de 28 inseridos aqui. A gente vai testar aqui no Apex, tá? Vou para o campo de tiro para a gente treinar. E vocês verem a resposta, né? Vou passar o feedback para vocês. Coloquei aqui na parte principal, tá? Para a gente jogar FPS, principalmente. Coloquei alguns aleatórios aqui também. Só o contra aqui que tá o Blue ainda, tá? Desses marcados aqui. Desses com as keycaps. Eu, nesse meio tempo que o Bora ficou ruim com o Switch Ultimo, eu fiquei utilizando o Skiller da Sharkoon. Eles enviaram aqui para análise do canal. É um teclado de membrana muito bacana, galera. Tem um tempo de resposta ótimo, várias funções aí. Confere depois quem tiver interessado nele, ou um tecladinho de membrana custo-benefício, que vai estar aqui no card. Então tá, bora testar aqui. Vou colocar a câmera no tripé para vocês conferirem um pouquinho de gameplay e eu passar o feedback para vocês. Bora lá, time. E galera, já tô descendo aqui no campo de tiro com o nosso tecladinho. Deixa eu pegar algumas armas aqui pra gente treinar e eu passar o feedback pra vocês. Não precisa pegar mais escudo nem nada não, né? Primeiro é correndo aqui, ó. Deixa eu fazer um teste aqui. Vamos descer aqui, ó. Eu vou descer, agachar e pular. Eu vou descer correndo, né? Com W Shift. Vamos ver. W Shift. Né? Agora o Ctrl e pula. Ctrl e pula, ó. Show de bola, show de bola. Resposta normal, tudo certo, né? Ele tem realmente uma resposta diferente do Switch Blue. Ó, esse aqui, o Ctrl, tá o Blue ainda, ó. Agora o Z. Pera aí. Acho que vocês conseguiram perceber a diferença do som, né? We could all use a pick-me-up. Grenade out! Grenade! E galera, olha só, nosso tecladinho show de bola, cara. Vou personalizar ele mais em breve, tá? Já comprei mais switch, conforme eu disse. O vídeo foi esse, ficou longo, eu sei. Eu vou deixar os tópicos, né, aí na marcação do vídeo para facilitar um pouco a vida de vocês. Mas eu quis trazer o passo a passo para quem nunca fez isso, cara. Eu tenho vontade de melhorar o teclado, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Espero que você curta o vídeo, deixa o like aí para me apoiar, se inscreve no canal se não for inscrito e compartilha com aquele seu amigo que tem um Bora também e quer dar um upgrade, quer melhorar, quer tirar as teclas Ultimos e deixar com uma mais resistente, mais durável, que é o caso da Gateron, tá bom? Eu vou ficando por aqui, um beijo, um queijo, valeu time! Ah, e me segue no Instagram que vai dar uma moral e o grupo Telegram tá aqui embaixo, cara. Valeu time!